Jesus a todos os amados irmãos que já estão videologado conosco. O Arthur fez agora o comentário. Já tem 23, glória a Deus! E queremos muito mais aqui conosco, fazendo a programação juntos, programa da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Gostei dessa cor, ficou bonito. E hoje é conosco o irmão Arthur Pereira, mais uma vez. É que nós vamos ter que dividir, assim, fracionar, né, essa participação do Arthur aqui, porque ele tem um profissionalismo incrível, tem um trabalho lindo que a gente vai estar comentando, né, em outras programações. Mas hoje nós queremos voltar para a Índia. Vamos primeiramente justificar a ausência do pastor Paulo Roberto, ele que está preparando-se então para final de semana. Ele vai estar ministrando, vai estar dando aula. Olha, final de semana intenso. Mas ele não está aqui porque não quer. O coração dele gostaria muito de estar aqui. Então vamos ao assunto, irmão Arthur. Nós ainda estamos respirando Índia, né? Exatamente, irmã Ivoneide. Cumprimentar todos que nos assistem nessa tarde. A paz do Senhor. E vamos falar um pouquinho mais a respeito da Índia. Hoje vieram as fotos. Uhum. O Arthur, mais próximo, mas vai retirar para cá. Tá baixo o som? Melhorou? Melhorou. É que, na verdade, nós temos, assim, um espaço de 50 metros... Opa, 5 metros, depois tem mais um vidro, depois a irmã Lisa está lá atrás de uma mesa. Hoje a irmã Tainê não está, ela foi ao médico, enfim. Mas temos aqui a irmã Lisa, que tem sido uma bênção também. Glória a Deus. Arthur, por favor, continue. Então, vamos ver um pouquinho mais das fotos da Índia hoje, irmãos. Nós, da última vez, acho que na semana retrasada, Isso. Falamos um pouco a respeito da Índia. A irmã Ivoneide trouxe algumas fotos que ela fez lá. Que não se compara, né, ao profissionalismo do Arthur. E hoje nós vamos apresentar um pouco, irmãos, um pouco desse trabalho documental, dessa foto documental a respeito da Índia, que é um país riquíssimo para quem gosta de tirar foto por causa da cultura, enfim. Tem uma diversidade de cenas, podemos dizer assim, enfim, coisas que a gente vê que dá um trabalho muito rico. O que mais chama atenção é quando a gente ouve assim, aquela miséria, né, que a Índia, o povo, não só uma miséria material, como uma miséria espiritual. E a Igreja do Brasil tem se enganjado a ajudar esse projeto, não só do Brasil, como em outros países. Portugal, por exemplo, também apoia o projeto Índia, né? Tem se dedicado, eles têm trabalhado para que seja ali, então, uma realidade. E Deus está agindo, né? Nós temos visto, temos ouvido e temos testemunhado do agir de Deus naquela nação. Então, quando a gente vai trazer essas imagens para que os irmãos vejam, para que os amigos, para aqueles que forem ver essa programação, seja agora ou posteriormente, possam também conhecer um pouquinho, é muito pouco, né, Arthur? Porque realmente ali é um projeto grandioso, é um desafio muito grande, porque são milhares já passou de bilhão de pessoas somente na Índia que precisam ser alcançados para Jesus. Milhares de idiomas, milhares de deuses, então... A Índia atingiu em maio a maior população do mundo, né? Exatamente. Então é um campo vasto, irmãos, e neste grande campo, a palavra de Deus diz, né, que a seara é grande, mas são poucos trabalhadores, e neste grande campo nós temos lá a irmã Mari, irmão Ramesh, a sua esposa, a sua família. Ali, em Bangalore, né? Depois temos no interior. Exato, em Bangalore. O pastor Prabhaka, ali com Daya, temos um outro obreiro também. Então, realmente, olha, não chega a 10 pessoas o número de ceifeiros para um campo tão grande, tão vasto. Exato. Vamos então começar? Vamos então. O tempo é curto? É verdade. Nós vamos repetir algumas coisas aqui, irmãos, aqueles que não viram. Enfim, nós vamos passar um pouco mais rápido e depois nós vamos mostrar algumas outras fotos de uma realidade que nos choca, irmãos, de ver, como a irmã Ivoneide falou, essa miséria e a condição que essas pessoas vivem. É triste. Nessa foto que os irmãos estão vendo aí, ela está localizada, esse prédio, na cidade de Srinivasapur, que é o prédio da prefeitura da cidade, que foi onde,
nós estivemos ali, a irmã Mar, enfim, pastor Hildo, os irmãos envolvidos, pastor Remy, com a compra do terreno. Então, o terreno que a igreja comprou está vinculado a esta cidade, a esta prefeitura. A irmã Lisa pode ir passando. Chamado Taluque, né, Arthur? É, chamam de Taluque. Aí também é algo que nos chamou a atenção, que já mostramos aqui, trouxemos mais uma foto hoje, uhum. Que são duas árvores que ficam localizadas no centro da cidade ali, na frente da no prefeitura. No complexo, né? Exato. Junto ao complexo ali. Da prefeitura. E essas árvores são infestadas de morcegos que ficam ali durante todo o dia. Aí os irmãos podem ver. Olha os de mais próximo. Agora tu captou bem ali. Olha, parece uns cachorros pendurados, né? Eu acho que eu nunca tinha. Acho não, eu nunca tinha visto um morcego desta forma. Na minha eu mente. Também não. Um morcego era algo que ficava de noite, escondido em algum uhum. lugar. Mas ali, durante o dia inteiro, fica esses morcegos se balançando. Foi algo que nos chamou a atenção, que nos chocou quando nós chegamos ali. E quando tu ali colocou o drone, não sei como é que é a palavra correta, e os bichos começaram a gritar, né? Eu digo, Jesus, agora vão sair tudo lá e começar a atacar o povo ali, né? Realmente, dá um pânico. Não, atacar nós que estávamos embaixo, né? Aí temos uma foto dessa avenida principal, que é próxima ali à prefeitura, ali atrás temos um templo hindu. Esta foto, irmãos, isso aí é chocante. Uma das fotos que mais me choca, e conversando com alguns irmãos já, parece que eu me reportei para os tempos de Jesus, quando a Bíblia nos fala de pessoas que rastejavam, enfim. Uhum. E essa mulher, ela sofreu de paralisia infantil e desde pequeno ela anda se rastejando. Ali a irmã Mari conversou com ela, oramos por ela. A irmã Mari já conhecia ela de outras vezes que ela tinha ido até esta cidade. Então, ela fica perambulando de um lado para o outro, pedindo esmola e algo para comer. É triste, irmãos, esta situação. Essa é considerada a casta baixa, né? É, a casta baixa. São pessoas que não têm nenhum contato, as pessoas evitam ter um contato com esse tipo de pessoa. E ali estava a missionária Mari, né? É verdade. Se colocando na condição dela, se abaixando, conversando com uhum. ela. E isso é algo tremendo de Deus. É chocante, né, irmão Arthur, porque ali a pessoa está aprisionada ali com aquela enfermidade e se conformou porque não teve encontro com Deus ainda, exatamente, não tem uma esperança. Aquela mulher, então a vida dela é, começou o dia, ela vai ali para aquele local onde tem uma circulação muito grande de pessoas para pedir esmola, para viver ali de migalhas. Ela, todos os dias, que nós, praticamente uma semana, a gente esteve indo diariamente lá. Todos e a gente, com aquele sorriso, assim, né? Então, é uma coisa bem chocante, bem chocante. Pode passar. Aí também, sempre me esqueço o nome disso aí. Manga, um trator. Não, manga, o trator. Cheio de manga. É da cidade mesmo, né? Um trator cheio de manga. Por quê, irmãos? Porque essa cidade, ela é reconhecida, ela é famosa, porque é a terra da manga. Tem manga para tudo que é lado ali. Então, tem esse trator ali que está carregado de manga. Essa foto nós tiramos dentro de uma galeria que tem ali próximo à prefeitura. Foi algo que me chamou a atenção, porque é um estúdio fotográfico. E os equipamentos ali, a câmera que eles tinham, eram coisas, equipamentos antigos. Isso me chamou muita atenção, porque realmente parece que eles pararam no tempo. Essa cidade nos traz muito essa impressão de que eles estagnaram no tempo e está aí um estúdio fotográfico. Eu não cheguei a entrar dentro desse estúdio, não, né? Mas o teu olhar ali... É, o fotógrafo tem que estar... atento em tudo, né? Aqui mais uma imagem, essa é dentro da prefeitura, esse senhor estava esperando ali para ser atendido, e eles ficam ali sentados no chão, alguns nos bancos. Prestem atenção no detalhe ali, o pinguinho vermelho na testa, né? É, esse é um sinal deles, eu não me lembro exatamente, irmã. É que eles são hinduístas, sim, né? Sim, hinduísta, mas acho que tem um porquê, um objetivo aquilo ali, mas isso aí não me recordo, irmã Mara, que saberia nos dizer melhor. Uhum. Aí são fotos também na prefeitura. Esta senhora, irmãos, podem observar, aqueles que podem ver, que não estão escutando pela rádio, que ela está ali com a boca fechada, e na outra foto ela estava com a mão na boca, porque eles têm um hábito de mascar
uma flor, uma planta, que eles, né? Que eles quer é, que é tipo uma fruta que eles mastigam e aquilo ali deixa a boca deles tudo vermelha e os dentes eles ficam totalmente deteriorados e apodrecem. É uma coisa triste, irmãos. E eu entendi que ela não estava querendo mostrar. Ela deixou tirar a foto, mas não estava querendo mostrar a boca dela, né? É, eles comem essa frutinha justamente para mascarar a fome, né? Segundo a irmã Maria nos falou, né? Então eles mascaram, já tem como um vício isso. E realmente até é horrível ver quando eles sorriem com os dentes podres, aí com tudo vermelho, assim, a boca fica vermelha. Bem... É triste. É, pode triste. Ir passando. Aí também são pessoas que trabalham para a prefeitura, e eles ficam ali numa parte externa da prefeitura, e o que me chamou a atenção foi essa máquina de datilografia. São os despachantes, né? É, que também nos remota assim, para muitos anos atrás. Nem sei de quando, que ano que existia esse tipo de máquina, quando que se usava Olha, isso. Arthur, não sei te não dizer, mas deve ser lá por 950, início 60, alguma coisa assim. E aí eles usam ainda. Aqui nós começamos uma nova série. Já saímos da cidade de Srinivasapur e nós estamos agora numa vila, irmãos, num vilarejo, uma situação bem precária na cidade de Bangalore. Agora estamos no centro da cidade e esse vilarejo... Vila Tamil. Isso, Vila Tamil. Ela é composta por várias casas, várias casinhas, e é tudo bem apertadinho o caminho, assim, os corredores para chegar nessas casas. E... elas são minúsculas, irmãos. Eu creio, eu não sei se... Essa aí, por exemplo, deve ter o quê? Uns 3 metros quadrados? É por aí. Mais ou menos por aí. E olha quantas pessoas moram nesse quarto. Ó, tem a mulher no chão, o rapaz, uma menina lá atrás do rapaz e os pés ali e um menino no lado direito. São 5 pessoas que moram neste quarto. E eles têm tudo ali. O Joseph, inclusive, aquele menino que esteve com a irmã Mari, ele mora nessa vila e nós também entramos dentro da casa dele. É o casal, né? Pai, mãe, uma irmã. A do Joseph é uma vila próxima. Essa não é a... Agora eu não lembro se a do Joseph é a Tamil. Não, é a outra. Mesma, elas são juntas ali, só são fica. Juntas? São juntas, só que praticamente. São separadas. Isso. Ah, no outro lado da rua. Isso, no outro lado da rua. Ah, tá. Então, ali é uma coisa. Então, o que resta para eles? Ir para a rua. Exato, eles não têm espaço em casa, eles passam o dia na rua. Aí é tudo também nessa vila, irmãos. Olha a situação das É uma miséria, uma miséria financeira, uma miséria espiritual. Aí também, ó, podemos nos deter um pouquinho nessa imagem. Também aí uma casa, uma peça, né, muito pequena. E a irmã Mari nos comentou que os pais geralmente saem para trabalhar e as crianças ficam ali sozinhas, em casa, pelas ruas, e elas passam o dia inteiro ali nessa situação. É uma condição muito precária, irmãos, muito precária. É verdade. Necessidade muito grande. Essa aí é a parte frontal da vila, então quando a gente chega, e é numa avenida principal, né, Arthur? Uma avenida principal. E o que é muito chocante, irmãos, que é interessante, que nós nos deparamos com essa vila. Só que atrás da gente, onde vocês não estão vendo na foto, atrás, tu caminha um pouquinho, tu já está numa região onde é um pouquinho mais nobre, onde tem casas boas. Sim. E é uma coisa do lado da outra. É muito interessante. Aqui, irmãos, nós estamos na entrada, em uma das entradas do Mercado das Flores, que é um mercado que move... Mercado público. É tipo um mercado público e que move bastante a economia lá na Índia. Pode se deter um pouquinho aí, irmã Adelise, para a gente explicar para os irmãos? Neste mercado, como falei, Mercado das Flores, eles vendem flores que são oferecidas para os deuses indianos. Então, eles vão até esse mercado, eles compram, eles fazem ali colares na hora com as flores. E é comum a gente ver até, né, Arthur, vacas, porque elas são deusas, né? Exato. Andando no meio da rua, da avenida principal. Isso vai aparecer depois. Ah, vai aparecer. É que são, as flores são confeccionadas ali. Exato. E eles penduram essas flores
até em animais, penduram em carros, enfim. São honrarias também, exato, né? Nós, por exemplo, recebemos quando chegamos lá, exato, um colar de flores. Mais uma foto aí do mercado das flores. Uhum. Eu creio que deve ter em torno de uns 3 andares. E olha lá, pode olhar aquele... São milhares de deuses, cada canto tem um deus diferente. Exato. Ali em cima ela tem um quadro que acredito ser um altar, né? Que cada lojinha tem o seu altar. Uhum. E ali é uma imagem do deus Ganesh, que é bem, bem famoso na Índia, que é um elefante, se não me falha a memória, eu acho que é o deus da prosperidade, se eu não me engano, acho que está relacionado, uhum, a isso. É uma foto que eu gosto bastante também. Esses colares que são confeccionados por esse senhor. Uhum. Mas aí são dezenas, não é só um, né? São dezenas de pessoas. Aí, ó. O Ganesh, de novo. Templo do deus Ganesh. Uhum. Olha o tamanho desse templo, irmãos. E não é o maior, né? Não. Tem mas gigantes. O tamanho desse, né, elefante aí. É. Andando, esse que anda em cima do rato? Hã? É esse que o meio de transporte dele é o rato? Eu acho que tem um ratinho ali nos pés dele, é azul. É o que leva aquele monstro lá e o ratinho na concepção, na ideia deles. Que coisa mais terrível isso. É triste. Aí, irmãos, esse rapaz, ele estava aí na frente do templo e ele, nós, deu-se a entender que ele é um frequentador deste templo e aí, neste dia, ele comprou um carro. E a irmã Mari estava nos explicando que quando eles compram um carro, eles oferecem este carro, não sei se como uma forma de gratidão, enfim, eles oferecem consagram, e fazem... Consagram, né? Eles consagram o carro, eu creio que é isso. E eles fazem todo um ritual. Se vocês observarem embaixo da roda direita, ali tem um limão. Embaixo de cada roda foi colocado um limão, eles passam por cima, dão uma volta na quadra. Tem todo um ritual quando eles compram o carro. Mais uma foto que eu gosto bastante pelo fato de ter, no retrovisor da moto, ter refletido a imagem lá do deus Ganesh. Uhum. Não pelo deus, né? Mas a foto em cima do profissional, né? Vamos explicar bem. Mais um templo é o templo do deus Hunamã, que ele é uma figura de um macaco. De um macaco. Impressionante a quantidade de macaco que tem lá, né? Macaco tem. Isso que a gente não foi nos lugares que tem mais, irmã Mari, que tem lugares que é infestado de macaco, assim, pelas ruas. É. Ali nós chegamos, no dia que nós chegamos, ali no caminho, a gente já parou ali para poder conhecer de perto, né? E estavam essas senhoras ali trabalhando e o Arthur já não perdeu tempo, né? É, vendendo as flores para que aqueles que vêm adorar este deus, eles vão ali e compram a sua oferenda. E oferecem. Que a missionária Mari, evangelizando esse senhor que vive perambulando pelas ruas, pedindo também esmola, dinheiro. E foi muito interessante, porque a irmã Mari, ela fala um pouquinho do Telugu, então ela consegue já evangelizar um pouco no idioma deles. E o senhor ficou muito pensativo ali, diante da fala dela, e os olhos encheram de lágrima, quase que ele chorou. Então, são pessoas que estão sendo alcançadas. A gente não sabe o que vai acontecer com essas pessoas, mas a semente ela está sendo lançada no coração deles. Mais um templo, bem grande. Aqui nós voltamos um pouquinho para aquela vila que nós vimos a foto lá daquela casa de 5 pessoas. Ali a irmã Mari, a irmã Ivoneide. Foi chocante. Os moradores da vila. Aqui também, irmãos, a irmã Mari orando por esta senhora. Eu não sei se era um tumor que ela tinha, mas a gente, por 2 vezes, a gente se deparou com uma cena assim, com essa senhora e outro senhor, que tinha uma bola gigantesca no pescoço. E essa senhora estava nessa condição ali, mora nessa peça muito pequena. E a missionária Mari estava orando por ela. Eu não tive coragem, a gente fez a oração, eu não tive coragem de olhar diretamente para ela, porque é muito chocante, né? É. Irmã Mari, vamos orar, mas eu tive que desviar meu olhar, porque realmente mexe com as nossas emoções. É verdade. Aqui também, esta moça mais jovem, ela também veio nos pedir esmola.
E ela anda com esse animal. Que é o deus, né? O boi, né? Que também é considerado para eles. Para eles, claro. Então, ali é o quadro da Índia, né? O deus puxando... Aliás, ela puxando o deus, né? Que coisa triste isso. Essa é uma cena muito comum também que a gente vê lá na Índia. Eu já me deparei com essa cena em outros lugares, por exemplo, na Argentina, ali, quando eu fui para Monte Caseros, lá também Paraguai, eles têm esse hábito, Paraguai, de andar sem capacete. Nessa moto aí, ó, irmão, 4 moças sem capacete. Uhum. O máximo que eu vi lá foi com 5, uma família de 5 pessoas em cima de uma bis, de uma motinho. Uhum. Imagina se cai o estrago que não dá. É verdade. Aí também... E as crianças com o olho pintado ali, tudo em alusão ao deus ali, dando... Inclusive tem crianças carequinhas, né? Exato. Aqueles... Aí, no caso, essa família aí é uma família muçulmana. Dá para ver pela mulher, que está com o seu rosto todo... Tapado. Todo tapado. Vamos à próxima foto. Tá, o tempo está voando. É, tá acabando. Pode ir passando. Ah, tem 3 fotos, né? Uhum. Três minutos. Mas vai passando as fotos mais rapidinho aí pra gente poder ver todas elas. Aí também é um ferreiro que a gente parou para tirar foto. Ele faz ali o seu, as suas ferramentas, né? E vende. Aí a cena que a irmã Ivonei tinha comentado das vacas no meio das avenidas, que é algo comum, e elas ficam ali e tem que desviar. Não tem jeito. É. Mais uma foto da vaca. Uhum. Acho que ali. As fotos saíram um pouco de ordem. É daquela mesma vila. É o corredor que dá acesso às casinhas, né? Cada porta ali. Então, é um cômodo, na verdade. Não dá para dizer que é casa. É um cômodo. Onde as pessoas vivem ali de forma subhumana. Aí, ó. Mais uma casinha dessa nessa mesma vila. E todas enfeitadas com flores. Com flores, deuses. Pode observar nessa foto quanto deus eles têm dentro daquela casa ali. Misericórdia, Jesus. Olha só. Essa é uma das fotos que eu gosto bastante, assim, o olhar dessa moça. Parece uma pintura aquele olho, né? Uhum. Terminou. Aí as pessoas na rua... Essa parte ali que tá aqueles jovens ali, um monte de papel, de que bacana, estão estudando ali, tinha mais de 20 no lado oposto, com papéis e tal, de que estão estudando. Mamari não, eles passam o dia todo jogando ali, não sei que tipo de jogo, né? Mas quem esteve pela 1390 não pôde ver as fotos, pode olhar e buscar, quem sabe, num outro momento no YouTube. Porque realmente vale a pena a gente conhecer um pouquinho dessa cultura para a gente poder orar mais intensamente e ver que vale a pena estar investindo no reino dos céus. Pessoas que estão sendo libertas têm uma outra vida, né? As meninas lá do orfanato. É verdade, é impressionante ver a transformação, Deus agindo. Uhum. Como já falamos aqui, é uma cultura totalmente diferente. Eles estão ali inseridos, a família envolvida também com esses deuses, enfim. E... Deus agindo é uma coisa tremenda. A gente pensa, só pode ser Deus, porque não há outra possibilidade. É algo totalmente distante, né, daquilo que a gente está acostumado a ver. Então, oramos. Final de semana chegando. Sexta-feira, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, Arthur. Tu vai voltar aí outro dia para... Vamos dar seguimento e também falar um pouco do teu trabalho. Que Deus abençoe grandemente a todos que estiveram conosco. Não esqueçam de deixar o like, de divulgar. Pode continuar compartilhando aí, muitas pessoas poderem conhecer o trabalho da Heróis da Fé, que está aí em 18 países, alcançando almas para o reino dos céus. Obrigada, meu Arthur. Deus te abençoe também. Paz do Senhor Jesus. Amém.